escavadeira está descendo esse barranco aqui, com mais ou menos uns 20 metros, de escorrega. Tá que pariu. Olha a situação da escavadeira aí. O operador foi passar sem colocar os pau. O que aconteceu aí? Prejuízo total. Vai dar um trabalho para tirar agora. Olha. ¡Qué cava! ¡Uh! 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 ¡Ê! Mẹ ơi, nhìn thấy à?
Deixa esticar a máquina. Puxado no começo já. É pra sair é que tem medo de tombar, tem medo de tombar.准备起飞啊！准备起飞，准备起飞，飞得不高啊！飞起来！我操，会翻盖去的。哎呦，我这个怪吓人，还能吓死。泰国、新加坡、印度尼西亚，咖喱肉骨茶，印尼九层塔。做
tomada miséria. Federal, papai. Kebakaran. Ini ada satu bihu kebakaran di tempat aku kerja, Tropicana Hek Kajang 2. Kebakaran bihu di Tropicana Hek Kajang 2. Api banyak besarnya, tak boleh mendekatkan. Saya sendiri pun takut nak lari jauh-jauh. Ini macam Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kebakaran. Hei, kawan, habis dah. Keren loh itu bisa ya. Berapa kali? Ini lah pada kayak sial pan kan dia. Masih main patang tadi dah. Ini kita buat apa sama dia kan malah benda apa ini. Bagus saya itu. Allah. Olha aí só, tragédia que aconteceu com o nosso amigo aqui, o FH 0, Globo torto. Dos novos, zerado. Tá ele ali dentro da cabina, dormindo. Imagina a situação que o patrão tá dormindo na hora dessa, o caminhão batido, tombado praticamente. Caminhão zerado. Isso é aqui na Vila Grava Mercedes. Só que vai acontecer essas presepadas, olha só.
De plena manhã. Camarada chapado, bebo. Vai preso, o cara fez o caçambão dele, 9 eixos. Olha só a condição, a molezinha do moleque. Achou que tava de FH 0, achou que tinha pressão, que ia aguentar o barranco, mas não aguentou o barranco não, com FH. É, John. Você é doido, velho. É o 540, né, filho? O cara achou que parava um barranco. Olha só. Essa amiga tá ali dentro dormindo, ó. Nem acordou com a pancada, olha. Olha só. O cara lá dentro. E vamos mostrar de novo.